E aí, gente linda, vocês gostaram dessa ideia super maravilhosa, bem fácil de fazer? E você pode utilizar para fazer lembrancinha para chá de bebê, ou você também pode fazer para sua filha, para a bonequinha dela. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, comenta, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Fique com Deus, beijocas, tchau, tchau!